consensual. Galaga ou Galáxia? Galaga é um galáxia inclinado. O Galáxia veio antes, né? O Galáxia veio bem antes. Por isso que eu gosto mais do Galo. Expert. Ainda não, a gente tá tentando fazer. Da Sharp é o Hotbit, o da Gradiente é o Expert. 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 Eu costumava chamar na época como? Olha aí, o Expert. Expert, isso. Isso. Vocês chamavam de Expert ou de MSX? Da MSX. Chamava de MSX mesmo. Sempre chamava de MSX. E aqui que você vai jogar? Chamava de Expert. Na verdade, eu chamava do melhor videogame do mundo, mas. Chega mais. Você vai na cama. Fica à vontade. Tá? O Expert, ele era vendido já completo? Assim, beleza, aqui, doutor. Beleza, você tá. Boa. Ano passado eu vi, você já tinha ido embora. Pois é. Você vai ficar hoje, amanhã e sábado. Essas vagas vêm desce meio bêbado, né? Eu vou ficar até sexta, porque eu quero minha esposa tá grávida. Mas se eu nascer antes, eu vou ter que ir embora. Com 8 meses e uma semana. Tá ali no limite já. Tá, cara, se começar a nascer, eu esqueço, cara. Vou voltar com ela. Ponte, pegar a ponte aérea. Vai, vai, vai. Vai, carrega.